O jovem Flávio Araújo está desaparecido há 5 dias. Durante esse período, a família não havia recebido nenhuma notícia do rapaz. Na noite de ontem, o carro que o jovem conduzia quando desapareceu foi encontrado. O veículo que o jovem conduzia quando desapareceu era este Grand Siena vermelho de placa NUH2728. O carro foi encontrado neste estado, totalmente queimado, tomado aí pelas chamas, e foi encontrado aqui nas proximidades do Rio Branco, bem aqui às margens do rio, próximo à Coca-Cola. Como vocês podem ver, ainda tem fumaça, tudo indica que o carro foi incendiado há pouco tempo. Algumas roupas foram encontradas próximo ao local. Familiares acreditam que seja do rapaz. O amigo da família gravou com a nossa equipe. Flávio está desaparecido então desde sexta-feira. Desde a sexta, de sexta-feira às 10h30, e até então não tinha dado nenhum paradeiro, nem nada, a gente não ficou sabendo de nada. Fizemos algumas buscas, né? Depois de 24 horas a gente fez o boletim de ocorrência, mas aí até então, como foi no final de semana, acredito que a polícia ainda não tinha feito nenhuma busca, né? Então foi alguns familiares se juntaram para fazer as buscas, inclusive nesse local a gente passou também e em outros, mas infelizmente esse aí é o carro dele mesmo. A polícia recebeu informações do veículo pelo 190. O denunciante informou que tinha 2 veículos entrado nesse matagal aqui e saído só um, o outro tinha ficado queimando aqui. Então a gente já tem um conhecimento da área e deslocamos ao setor e localizamos o veículo. Quando chegamos já estava com um pouco de fogo. O caso está sendo investigado.